Já vais sair? Claro. O motor não para, a engrenagem não desacelera. Eu não tenho descanso nenhum. Ah. Então e aquilo do cartaz, como é que ficou? Ficou lá. Ficou muito bem. Sim, mas como é que resolveste? Estás a ver estas mãos, Carlos? Olha bem. Estou a olhar bem. E para além do meio dedo que te falta, o que é que essas mãos têm de especial? O que é que têm? Estas mãos abençoadas fizeram o que sempre fazem. Resolveram o que tinham de resolver. Ah. Há as mãos de Midas, que tudo que tocam transformam em ouro. Depois há as mãos de Bino, que tudo que tocam transformam em... O que é mais valioso que o ouro? Sei lá... Platina. Certeza? Acho que sim. Então, há as mãos de Bino. Tudo que tocam transformam em platina. Então é pena essas mãos não terem tocado no cartaz mais cedo. Que uma ajudinha a colar aquilo tudo tinha dado muito jeito, pai. Falámos depois, que agora tenho que sair para dar a minha volta matinal. Tenho que ir sentir o pulso à aldeia. Vais é ficar horas a olhar para o teu próprio cartaz, não é? Achas? Tem mais que fazer. Achas que tenho agora de ficar horas a olhar para o meu... Tem mais que fazer. A vida não para. É claro que vai ficar horas a olhar para o próprio cartaz.